I've got it. They're so dumb. Heroes never die. Let's come back to my hand on you. Are you reaching? Seu filho da puta arrombado, esperma de baleia do caralho! Foi mal, mano! O final da rede. Mano, eu vou estuprar você e esquartejar sua família, velho! Fazer uma sopa e fazer você comer, mano! Não, de boa! Ô, velho, o que vocês querem que eu mate na porta? Eu vou matar vocês, vocês vão ver! Eu não fiz, mano. Eu vou comer a sua bunda a noite inteirinha até sangrar, mano. Até sangrar. Boa. Boa. Nós falei, você perdeu o caralho, tem que vai tomar um. É lógico, eu jogo muito, grupo. Juntei todo mundo na ult ali. Juntei todo mundo na ult ali, ó. Juntei todo mundo na ult. Carregado, mestre carregado. É, carregado. Pra quem tá pegando fogo aí, ó. Quem tá carregando aí, ó. Seu pau no cu. Eu também tô, seu bosta. Fala no seu cara. Então pronto, mano. Olha esse cara que foca corrida, é outra coisa, hein. Mano. Esses dois, vai! Ainda bem, velho. Na moral, mano, que coisa foi essa? Deu muito certo, Sinetra, cara. Sinetra foi baixo, foi caralho a quatro. Na moral, mano, pelo amor de Deus, velho. Valeu muito a pena, rapaz, só por causa disso. Vixe, mano, o Overwatch é um jogo muito maluco, velho. Que horror de round aqui. Ai. Nossa, que burro, ele tá na treta de trouxa. Que burro, mano, que foi isso, cara. Vou tentar. I need healing. The one, the three. Think you can keep up with me? I'm the one with the MVP. Light, camera, scoreboard. Time to show my skills. Come on, team, get some kills. Yeah, you could be a foe like me. Up, down, left, right, GG. I'm out. Okay.